Oi, gente linda! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos. Mais vídeo no canal. Gente, É o hábito, gente, falar meus, né? Minha sogra chegou aqui, gente, né? E ela, meus cunhados, né? E meus sobrinhos. É a primeira vez que ela vem, depois do ocorrido com meu sogro, né? E ela veio sozinha, tá aqui, né? Sozinha não, meus cunhados, né? O filho dela e o genro dela. E, gente, vamos fazer aqui uma fogueirinha, tá? Agora à noite. E vou mostrar pra vocês tudinho aí direitinho. Acompanha aí o vídeo, tá? Fica bem legal. Então vai deixar seu gostei no canal, ativa o sininho, compartilha o vídeo. Me siga no Instagram, tá? E é isso aí, vem comigo. Olha ele aí na rede. Ih, vai tá agora, não consegue. Caraca, Zé. Tá bom, Quinho. Olha a fogueirinha aí. E aí, sogra? Oi. Tá cozinhando aí, né? Tô fazendo uma batatinha calabresa. Você não tá pensando? Agora seria bom. Quando tivesse mais brasa, agora não. Botando batata doce na brasa. Olha que ela botou. Vamos ver, né? Batata. Que isso, é ele mesmo? Pula, fogueira? Ah, isso, pula a fogueira. Pula a fogueira, eu pulo, hein? Vai, pula a fogueira, Jimmy, duvido. Batatinha calabresa, que a sogra fez. Não come não, não fala que você não é comendo muito, tá? Tu não come, irmão? Separei isso aqui pra tu, ó. Bolo de milho com coco, tá? Separei pra tu, já que tu não come, eu vou jogar pra cá pra rolo de novo. Pra você e pra Milena, vocês não comem? A Helena come. Helena conta. Tá comendo? Come, Milena. Eu como, essa daí é minha, filho. Das tudo é tudo. Quer dizer que o melhor bicho sempre merece pra ele. 3 meses na mesma viagem. Vem cá, cara. Não foi na conversa, não. Vem aqui, ó. Aí, Bruno. Não aguentou, não. Meteu o pé. Quando ele voltou pra pegar essa cara, a mesma merda, Cunhado. O Jackson tem bacalhau. Tem batata pimenta? O Jackson tem aquele tutano de boi, assim, grosso pra caramba. Tutano dentro. Gente que fica enrolada até pra cozinhar o carro. Oi, gente. Tudo bem com vocês? Dia é sábado, né? Olha aqui, ó. Quem tá dirigindo o carro hoje? Berta. Pisa. Não, A sogra. Era justo bom, tinha só. A sogra tá dirigindo, gente. Primeira vez. Ela sabe dirigir direitinho, viu? A quem nunca pegou no carro, não sabe, né? Só não precisa da porra. Pegou assim rapidinho o esquema. Só tem que ir até o talo. Bota perto a embreagem. Vem um caminhão lá. Tá o Bruno ensinando a ela. Perto, não, deixa o caminhão, mas esquece o caminhão. Ele acelera. Olha pra frente. Poxa, eu tenho que olhar pra onde eu quero. Não, de cá, mas da ponta de cá sempre será o acelerador. Da ponta de lá sempre será a embreagem. Do meu, o freio. Sempre. Pode acelerar. Que bonitinha, né, gente? Ela andando. Se meu sogro estivesse vendo, meu sogro ia ficar feliz por ela, orgulhoso. Que bonitinho. É reto. O fogão lá no Rio, que tava lá anos, lá durando, não tinha nada. Em um mês aqui apodreceu tudo. Em um mês. Marizinha. Da maresia. E o tijolo ele pega também, ele apodrece Você quer rápido comparar também. um ferro com... Não, porque é porque a maresia, ela não demora. tijolo é péssima qualidade mesmo. Não, Péssima qualidade. olha lá, tá parecendo mesmo. Não, agora no inverno, pra tu ver, 6 horas da noite aqui tá tudo molhado já, rapaz. De água salgada, de maresia, tem que ver meu carro como é que fica. Oi, pessoal, dia domingo. Domingo de manhã, nós estamos indo na roça. Estamos aqui no carro. Bruno. A gente tá indo lá na Amanda, né? No Mário. Tá indo eu, Bruno, as crianças, minha sogra, meus cunhados também. Passar o dia lá hoje e vou mostrar pra vocês um pouquinho de lá.
É uma nova roça. Eles estão no mesmo lugar lá, assim, né? Mas assim, mais pra frente. Eles mudaram, né, de casa. Então acompanha direitinho aí, né? Vamos ficar máscara direitinho. E é isso aí, pessoal. Beijo, bom domingo. Fiquem ligadinhos aí, vem comigo. Viu? Bem-vindo à roça. Bem-vindo à roça. Irmão, é a roça que estou pensando que é uma cidadezinha igual Cabo Frio, roça igual Cabo Frio. Bem-vindo à roça. Eles jogam Cabo Frio e roça, né? Vamos ver a roça. Já puxou uma tangerina dessa aí, Ju. Aí, Isso aqui é tangerina? é laranja. Limão doce. E é laranja. Tangerina, laranja. Vinho para um. Cheia de verbo. Ih, tem cozinha aí. Jogar pra açúcar. Chegamos aqui já na roça, gente. Olha o que encontramos. Olha o que a Amanda colheu. Tem que ficar calada, gente. Olha o tamanho. Senão os peixes vão embora. Gente, Será impossível. Pra tirar isso aqui daqui. mandioca, é empim, gente, é empim. Agarra no tronco, Empim, sacode, ó. A sogra. Aqui nasceu. A tá aí a sogra. É deitado, né? Assim pra baixo, não Ah, é se for assim. pra baixo. E aí, Amanda? Aí a sogra cozinhando na lenha, farofinha. Ó, capricho. Arrozinho. Na lenha, a melhor coisa. Olha aí, ó. Todo mundo.
Oi, família linda! Gente, eu perdi a parte final do vídeo. Parte finalizando, eu perdi. E gravei esse vídeo no domingo, né? Que eu fui na roça. E assim, eu falei, gente, agora. Aí eu peguei, não editei o vídeo. Aí vim editar o vídeo ontem. Aí agora, hoje de manhã, fazer a parte final do vídeo com vocês aqui. Tá? Dar tchau pra vocês. Espero que tenham gostado desse vídeo maravilhoso. Tá um pouquinho na roça lá, com o pessoal, com a família. Muito legal a gente lá, amando o mar, as crianças. A gente sempre tá indo lá. E assim, muito obrigada por estar aqui comigo. Deus abençoe vocês. Já vou iniciar agora outro vídeo com vocês, um vlog bem legal. Vai deixando se eu gostei. Se inscreva no canal, ativa o sininho. Me siga no Instagram, tá bom? E ó, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!